Bom dia! E aí, galera da live? Aqui é a Lia Clark e agora eu vou botar todos vocês pra tremer. Let's go! De nada, ela taca que taca que taca. Eu tô mais afiada que faca. Segura o copo, é o terremoto. Oi, treme, treme, é o terremoto. Oi, treme, treme, é o terremoto. Treme que treme, que treme, treme, que treme, que treme. Do jeito que eu gasto. Treme, treme. Treme, treme. Treme, treme. Do jeito que eu gasto. Treme. Queira cair, Sara, vira um pasta. Um terremoto forte sacudindo a pista. Magnitude de 10 na escala. Um tsunami pode se afogar na minha. Me destacando mais do que o tufão, Carminha. Tu pode me chamar de furacão, Catrina. O tipo de garota que arrasta em pena. Oi, treme, treme, é o terremoto. Oi, treme, treme, é o terremoto. Treme, que treme, que treme, treme, que treme, que treme, treme. Do jeito que